Twerk it, baby. Salve, salve, galera! Mais um vídeo do Glaucio da XJ. Como é que vocês estão? Vamos começar assim, o bagulho meio estranho. Tudo na paz, tudo certo? Bom dia, boa tarde, boa noite. Está de escape novo agora. Trocamos o outro sol cano e fizemos um sol cano mais cano ainda. Tá mais forte o barulho desse aqui, vocês vão perceber, eu acho. Gostei pra caramba, curti. O barulho ficou show. Ó o Rubão. Tomei ali fazer um corre, buscar uma guia do meu filhotinho. Ele precisa fazer uma cirurgia e sem essa guia não vão liberar a cirurgia, certo? E é isso aí, a gente vai aqui na consciência, na tranquilidade, fazendo um pouquinho de barulho no corredor, que é pros motoristas viajantes. Vamos que vamos. Vai, doido, onde você vai ficar? Faz tempo que eu não gravo um vídeo, hein? Nossa senhora. Canal paradaço. A gente tem outras responsas, né? A gente não vive de YouTube. Nem tem a intenção de viver. Aí o cara vai num corredor desse aí, se enrosca no rodoar ali, ó. Cai debaixo do caminhão, já era. Dá uma esticadinha agora pra vocês verem o barulho, a diferença. Cê é louco, cachoeira! Água é bonita de se ouvir, hein? Ah, só por Deus! Esse ronco aqui eu acho que é o que mais mata. O cara se empolga, né, filho? Se empolga demais. Demais, demais, demais. Você é doido. Aí, ó. O que o cara faz?
pra lá, né, irmão? É foda, né? Quantos mil tá o XJ, né? 36.918. É. Pra 40.000 km original. Bem rodada, mas muito bem cuidada. Mais inteira do que muita moto de 10.000 km aí, ó. É, aqui nós cuida, filho. Cuida bem da motoca. Ah, mano, o farolzinho desse de pedestre, mano, parar é embaçado, mano. Não dá pra parar, não. Porra, bicho, não empinou, mano. Só no acelerador, velho. A bruta. Nossa senhora. Oh, por Deus. Então, o outro escape que a gente tinha era um Atala. O Atala, eu não tenho certeza, mas eu acho que ele tem um abafadorzinho por dentro. Tipo, o ronco é bonito. Usei ele desde quando eu comprei a moto. O ronco é lindo. Só que eu já tava de saco cheio daquele escapamento, porque ele era de aço carbono, né? Então é um escape preto. Dá muita manutenção. Isso aqui não. Isso aqui é de inox. Aqui é só pegar a massa 2, um algodãozinho e polir. Fica top. Fica lindo.